já se posicionando no grid de largada. Você que está aí fazendo outra coisa, corre ali na grade porque vai dar largada. Corre na grade porque nós vamos acompanhar o início da prova, o início da última bateria da categoria FT. Essa é boa, essa também é legal de acompanhar as disputas. Que está faltando alguém, não. Todo mundo já se posicionando por ali. O Henrique Silva, primeiro colocado. Jocelyn Henrique é o segundo. Eric Santos, o terceiro. Felipe Magnossi, o quarto. Quinta posição do Jorge Santos. Os 5 quilômetros da categoria é para graduados.